A paz do Senhor, nossos queridos alunos, professores da nossa Escola Bíblica Dominical, da Assembleia de Deus em Osasco, e todos aqueles que estão participando conosco desta aula, já aproveitando e deixando aqui as minhas saudações na paz do Senhor para os nossos pastores, pastor setorial, nosso pastor José Amaro da Silva, pastor, co-pastor, nosso pastor Joel Moisés, o co-pastor também aqui na sede, nosso pastor Luiz, que também é o nosso consultor teológico da Escola Bíblica Dominical, aos pastores Leison e Mauro, que são os colegas superintendentes, ao irmão Isaías, nosso secretário, a todos os professores e a todos os alunos. Que Deus abençoe cada um de vocês que estão participando desta aula. E também que Deus abençoe a cada um que está assistindo essa aula aqui neste canal. Muito bem. Hoje nós vamos estudar a lição de número 10, Ministério de Mestre ou Doutor. Essa é a lição de número 10 do segundo trimestre de 2021, a lição dos adultos, e nós vamos estudar essa lição sobre o ministério de mestre ou doutor. O nosso texto áureo: de modo que, tendo diferentes dons, segundo a graça que nos é dada, se é ensinar, haja dedicação ao ensino. Romanos capítulo 12, versos 6 e 7. A verdade prática diz: os vocacionados por Deus para o ministério do ensino são por ele chamados para edificar a igreja de Cristo. O objetivo geral da lição é retratar a missão do ministério de mestre e os objetivos específicos. 1. Aprender que Jesus, o mestre da Galileia, é mestre por excelência. 2. Identificar a ordem de Jesus aos seus discípulos para ensinar a igreja do primeiro século. 3. Saber da importância do dom ministerial de ensinador na igreja local. A leitura bíblica em classe está em Mateus capítulo 7, versos 28 e 29, Atos capítulo 13, verso 1, Romanos capítulo 12, versos 6 e 7, Tiago capítulo 3, verso 1, Mateus 7, 28. E aconteceu que, concluindo Jesus este discurso, a multidão se admirou da sua doutrina, porquanto os ensinava com autoridade e não como os escribas. Atos 13, verso 1. Na igreja que estava em Antioquia havia alguns profetas e doutores, a saber, Barnabé e Simeão, chamado Níger, e Lúcio, Cirineu e Manaém, que fora criado com Herodes o tetrarca, e Saulo. Romanos 12, 6. De modo que, tendo diferentes dons, segundo a graça que nos é dada, se é profecia, seja ela segundo a medida da fé. Se é ministério, seja em ministrar. Se é ensinar, haja dedicação ao ensino. Tiago 3. Meus irmãos, muitos de vós não sejam mestres, sabendo que receberemos mais duro juízo. E aí vamos entrar já nos tópicos da lição. Nós temos aí o tópico 1, mas antes vou fazer aqui uma breve introdução para entendermos o contexto todo. E eu quero começar essa introdução dizendo o seguinte, que ensinar é uma arte. Não é somente um transmitir de conhecimento. Requer, antes de tudo, vocação, dedicação, conhecimento, didática na aplicação de métodos. Esses requisitos são essenciais para quem deseja abraçar a profissão de mestre ou professor, que anda escasso.
No caso do dom ministerial de ensinador e mestre e doutor, além dos já citados requisitos, outros de cunho espiritual são também necessários. Essa junção de requisitos proporcionará um ministério profícuo e dedicado, como ensina a Bíblia, quando diz que é o que ensina, que deve haver a dedicação ao ensino. Então, é o que nós vimos aí na leitura bíblica em classe, que precisa haver essa dedicação e a dedicação e a junção desses requisitos essenciais para que a pessoa exerça um ministério profícuo de ensinador. E aqui então, já no tópico 1, Jesus, o Mestre por excelência, que traz os subtópicos 1, 2 e 3. O mestre da Galileia, o mestre divino, o mestre da humildade. A leitura bíblica em classe, em Mateus 7, 28 e 29, diz: A multidão ficou admirada com o discurso de Jesus e com a sua doutrina. Na ocasião desse discurso, o mundo vivia o período histórico chamado Antiguidade, onde era muito comum, por exemplo, na Grécia Antiga, alguém se apresentar em locais públicos e discursarem sobre diversos assuntos. Foi assim que surgiram as chamadas polis, tidas como o berço da democracia. Foi nesse período também que surgiu a figura dos sofistas, sofistas gregos, reconhecidos como mestres, e que levavam a educação de casa em casa, em troca de moedas para o seu sustento, né? Foi a primeira vez, mais especificamente, que a educação servia também para sustento de quem trabalhava com ela. Todas essas influências gregas apareceram também no Império Romano. Alguns anos mais tarde, isso aconteceu. Devemos considerar que a Palestina, nesse período, era território pertencente ao Império Romano. Os judeus, embora sob o domínio romano, tinham liberdade de se reunirem nas sinagogas, onde lhes eram ensinados os fundamentos do judaísmo. Foi exatamente nesse período que apareceu Jesus ensinando e discursando de forma diferente. Qual era a diferença nos discursos de Jesus? A Bíblia responde, no verso 29. Porquanto os ensinava com autoridade e não como os escribas. Os escribas ensinavam somente usando seu intelecto, mas não tinham autoridade. O próprio Jesus, que em outro texto diz que a vida deles era como um sepulcro caiado, falavam e não cumpriam, falavam da boca para fora. Falavam, mas não viviam o que estavam falando, ensinando. Ensinavam ao povo, colocando regras que nem eles mesmos seguiam. Jesus ensinava com autoridade. Essa autoridade foi passada para a igreja, através do Espírito Santo, que hoje vocaciona e inspira homens e mulheres ao ministério de ensinamento. A estes também os capacita e os reveste de autoridade. Jesus deve ser o nosso target. Esse é um termo usado na indústria quando se tem um objetivo, um alvo, né? É chamado de target, palavra inglesa. Ou seja, Jesus deve ser o nosso target como ensinadores, nosso objetivo a ser seguido, a ser alcançado. De todos aqueles que estão ou aspiram a estar exercendo o dom ministerial de ensinamento. Jesus, como um verdadeiro sofista, percorria toda a Galiléia, ensinando nas suas sinagogas e pregando o evangelho, e pregando o evangelho do reino. Ensinava com amor, verdade e autoridade acima de tudo. É esse exemplo
que devemos seguir no ministério de ensinar. Portanto, a síntese do tópico 1, Jesus, o Mestre da Galileia, é reconhecido em o Novo Testamento tanto como Mestre Divino quanto Mestre da Humildade, porque ele ensinava com amor, com dedicação, ensinava usando diversos métodos, ensinava não apenas com palavras, ensinava sobretudo com autoridade vinda de Deus. Ele também era Deus. Né? O tópico 2 da nossa lição fala sobre o ensino das Escrituras na Igreja do primeiro século. E os subtópicos 1, 2 e 3, uma ordem de Jesus, a doutrina dos apóstolos e ensinamento persistente. Muito bem. Jesus ordenou aos seus discípulos que ensinassem todas as nações. Ensinar o quê? É a pergunta, né? A guardar todas as coisas que haviam aprendido com Jesus. Aqui cabe um parênteses sobre aprender. O processo de aprendizagem tem passado por diversas mudanças que exigem dos mestres estarem atualizados com relação aos métodos mais eficazes de aprendizagem. Na igreja, não é diferente. Basta tentar para essa aula que estamos fazendo aqui, que na verdade é uma videoaula. Nós vamos perceber que a igreja está atenta a esses novos métodos de ensino. Numa emergência desta pandemia, não podemos estar presencial, recorremos aos recursos tecnológicos para mandar essa aula, essa videoaula diferenciada dos métodos que são considerados como padrões de escola dominical. Entretanto, o processo de aprendizagem vai para além dos métodos. Hoje pode-se afirmar que o conceito de aprendizagem é fazer sentido. Se alguém me ensina algo e esse algo faz sentido para mim, se constato que passou, que posso aplicar no meu dia a dia e ao longo da minha vida, então posso dizer que aprendi. Se fez sentido para mim e eu apliquei ao longo da minha vida, eu posso dizer que eu aprendi. Para nós que temos a incumbência de nos dedicarmos ao ensino da doutrina dos apóstolos, que na verdade é o conjunto de ensinos de Cristo, ministrado por ele de forma constante e eficaz para o crescimento integral dos novos crentes, o fazer sentido aos que nos ouvem será o resultado da preparação dos mestres no tocante à sua dedicação no estudo e conhecimento dessa doutrina, da sua santificação de vida no altar e da autoridade dada por Deus. Tudo isso, somado ao conhecimento do Espírito Santo, pois ele é quem convence o homem do pecado, da justiça e do juízo. Esse ensinamento tem que ser constante na igreja. Então, fazer sentido para aqueles que ouvem a palavra requer todas essas etapas. Além do preparo do mestre, do conhecimento, da essência, do conteúdo da doutrina dos apóstolos, que é o conjunto de ensinamentos de Jesus, requer também que o Espírito Santo, né, que a pessoa, que o ouvinte dê lugar ao Espírito Santo para ser convencido, para fazer sentido para ele. Então, aqueles que estão ali para aprender, quer seja nos cultos de ensino, nas escolas dominicais, tem que estar com os corações abertos para fazer sentido. Aí o Espírito Santo vai ajudar a fazer sentido e ajudar cada cristão nesse processo de aprendizagem. Amém? Aí a síntese do tópico 2. O ensino na igreja do primeiro século foi ordenado por Jesus para os apóstolos ensinarem persistentemente. Muito bem, vamos em frente. Tópico 3, a importância
do dom ministerial de mestre. E os subtópicos 1, 2 e 3, uma necessidade urgente da igreja, a responsabilidade de um discipulado contínuo, requisitos necessários ao mestre. Em uma determinada pesquisa recente no Brasil, apontou que dentre as diversas profissões escolhidas por jovens, um número muito pequeno, quase que inexpressivo, de jovens queriam dedicar-se à carreira de professor. Outro grupo só exerceria esta profissão se não conseguisse alcançar a profissão desejada, e então usaria a educação como alternativa de sobrevivência financeira. Por certo, esse é um dos motivos para o chamado fracasso da educação em nosso país. Esse adendo se faz necessário porque na igreja, guardado as devidas proporções, parece que o sonho de jovens crentes é ser missionário, pregador, pastor. Dificilmente se ouve alguém dizendo que gostaria de ser professor da escola bíblica dominical. Cabe uma reflexão sobre como exercer com excelência, dentro das nossas limitações, o dom ministerial de professor ou mestre no serviço de ensinamento na igreja local. Como já exposto anteriormente, ensinar requer vocação e dedicação, mas também requer preparação. E essa preparação requer alguns quesitos indispensáveis aos mestres, professores, ensinadores da igreja local. Especificamente falando, nós vamos elencar aqui algumas dessas características, desses requisitos. O primeiro, que é citado pelo comentarista da lição, tem que ser salvo em Cristo. Sem essa condição, impossível exercer tal ministério, né? Está muito claro isso. B, ter o hábito de ler. Todos reconhecemos a importância da leitura, como diz o comentarista da lição. A questão da leitura no nosso país é uma questão cultural. É uma questão cultural. Porque são poucos as pessoas que têm o hábito, esse bom hábito da leitura, né? E aqui a gente pode dizer o seguinte, que a questão da leitura no país é cultural e o Brasil não tem o hábito de ler. E dentro desse pensamento, cabe uma reflexão, cabe uma pergunta, na verdade. Quantos livros você já leu esse ano? Quantos? Não precisa dizer para mim, não. Tá? Quantos livros você já leu esse ano? Pois bem, para aqueles vocacionados por Deus a exercerem o ministério de ensinamento na igreja, a leitura é quase que obrigatória. Ler a Bíblia é fundamental. Lê-la, primeiro, como alimento e fonte de vida para a sua própria alma, para a sua edificação. Essa leitura deve ser de forma devocional e diária. Além disso, o mestre deve ler a Bíblia, buscando extrair dela, com a ajuda do Espírito Santo, os pontos de interpretação conforme nossas crenças como cristãos e aquilo que professamos como padrão, como conduta da igreja local que servimos. Se não for assim, nossos ensinamentos serão comparados a uma lata vazia. Quando você bate, quando você toca numa lata vazia, ela faz bastante barulho, mas não tem conteúdo. Podemos somar a essa receita o preparo intelectual. Um bom professor necessita desse preparo. Esse preparo faz parte da engrenagem de formação de um ensinador cristão. Além de tudo, o preparo intelectual trará maior clareza ao mestre no tocante à racionalidade que precisa para ensinar
de que precisa para ensinar, porque Paulo disse isso quando nos fala do nosso culto racional. Por fim, o último requisito citado pelo comentarista da lição é o coração em chamas. Isso significa viver o amor de Deus em sua vida, falar e ensinar aquilo que vive, pensa, sente. Todos que exercem esse ministério concordam que a palavra de Deus fala primeiro com quem vai pregar e ensinar. Se faz sentido para você, de novo aí o fazer sentido, com certeza vai fazer sentido aos que te ouvem, desde que esses requisitos sejam aplicados na vida dos mestres ensinadores. Então note que é todo um conjunto, né, dentro desses requisitos que são exigidos, exigidos entre aspas aí para aqueles que são vocacionados, né, para exercer esse ministério de ensinamento. Então, a síntese do tópico 3, o dom ministerial de mestre é uma necessidade para a igreja local e uma responsabilidade para um discipulado permanente. Muito bem. E eu quero concluir a lição de hoje de forma bem sucinta, né? Dizendo que a igreja local necessita de ensinamento mais específico. Para isso é necessário que haja pessoas vocacionadas para exercerem o dom ministerial de ensinamento. Esse ensinamento deve ser constante para aqueles que são discípulos hoje. Sejam vocacionados e inspirados por Deus a serem mestres um dia. Que isso seja uma constante em nossa igreja. Que isso aconteça de fato na nossa vida e na nossa igreja. Então, assim eu encerro essa lição de hoje. Espero que nessas poucas palavras, que tenha feito sentido para você. Fez sentido para você a lição de hoje? Se fez sentido, você vai aplicá-la e colocar em prática na sua vida, no seu dia a dia. E com isso, então, você vai poder dizer que aprendeu a lição de hoje. O processo de aprendizagem hoje, ele é assim. Então, se fez sentido para você, coloque em prática. Se não fez sentido, ore. Peço que o Espírito Santo ajude a fazer sentido para você aquilo que foi exposto. E com certeza ele vai completar aquilo que eu não pude completar no seu entendimento. Tá bom? Que você tenha um domingo abençoado, uma semana abençoada e até a próxima aula, onde estaremos aprendendo mais um pouco para fazer sentido na nossa vida, na nossa escola bíblica dominical. Com essas videoaulas que têm sido uma bênção aí com todos os professores que estão trabalhando. Pastor Luiz, Pastor Sérgio Leite, Pastor Geazi, Pastor Jorge, Pastor Marcos Arruda, Pastor Leison e todos os outros que participam desse processo. Deus abençoe vocês, forte abraço, fique com Deus.